Fala, Davi, o que que você ia dizer? Ontem foi meu aniversário. Happy birthday! Parabéns Obrigada. para você. Muito Ô, turma, deixa eu falar uma coisa com vocês. Não tivemos aula essa semana ainda, né? Senti falta de vocês. Como é que vocês foram de prova? eu tirei uma nota menos e nota máxima. Ó. Em português, Eu, professora, eu tirei todas as notas máximas. Eu tirei todas as provas 5, só a de ética eu tirei 4. Eu tirei 8. De ética em português, eu tirei 4, mas no português eu tirei 5. Tenho certeza que você vai terminar. Eu tirei tudo 5. Muito bem. Ô, turma, Professor, deixa eu falar. Oi. eu tirei 8. Ó, arrasou. Arrasou, parabéns, viu, turma? A Quando nota for a minha máxima é prova. 5. Pois é. Ô, gente, quando for a minha prova, eu tenho certeza que vocês vão arrasar. Deixa eu falar uma coisa com vocês. Não teve prova de inglês, né? Vocês viram, a prova de inglês ainda vai ser enviada. Eu postei o um recado lá no Wake sobre a avaliação de inglês. Não tem ainda. Quando acabar a onda roxa, os pais vão poder buscar na escola, tá? Se tiver qualquer dúvida, gente, sobre avaliação ou sobre a plataforma do Maion, pede para a mamãe e para o papai para me escrever no e-mail, no chat do Wake. A coordenadora nova também, a Carol, ela mandou os horários que eu estou de plantão. Então, se o papai e a mamãe quiser conversar comigo, é só entrar nos horários, no link que eu vou enviar, nos horários que eu estiver de plantão que a gente conversa, tá bom? Professora, como é que eu escrevo abril em inglês? Lips, hips, my hips don't lie, hips. Ô, turma, vamos lá abrir o livro? Let's go. Ai, nós já terminamos de corrigir a página 49. Teacher, parece que faz um ano que a gente não tem aula de inglês. Que exagero, meu Deus. Vou mandar aí no chat o número da aula e a página. Nós já corrigimos a página 49, turma. Não, Turma? acho que não. Não. Mas vocês fizeram de para casa? Eu não tenho Eu livro completo. fiz. Fizeram? Sim, 49. Eu já fiz. Ok. Então, quem não fez vai fazer junto comigo. Quem fez vai acompanhar a correção, ok? Então, tá. Então, primeiro nós vamos para a correção. Page 49. Eu mandei no chat. E eu vou abrir o meu aqui também, tá bom? Todo mundo tá com o livro aberto? Deixa eu compartilhar minha tela aqui, né, para vocês verem. Professor, sabe quando aparece alguém, o nome da pessoa embaixo da mãozinha, quer dizer que ela está entrando na aula? Quando aparece o nome da pessoa? É perto da mãozinha que levanta a mão. Aqui? Que fica escrito, é chamada quando fica perto da mãozinha. Ixi, não sei. Aí quando você aceitou, aí ficou 21 pessoas. Não, aqui para mim aparece aqui assim, ó.
que a pessoa tá querendo entrar. Aí eu vou, aceito ela e aumento o número de pessoas. Entendeu? Aí, ó. Aí, por exemplo, o Henrique saiu. A conexão dele deve ter caído. Aí aparece pra mim que o Henrique caiu, entendeu? Então, vamos lá. Turma. Estamos no book Y3A, Unit 1. E nós estávamos falando sobre what can you do in a field trip, certo? Nós vimos que isso aqui, gente, é um museum bug, a bug museum, certo? Right? E nós vimos vários tipos de insect, ants, dragonflies, crickets, fireflies, caterpillars, ladybugs. Vimos um tanto, né? Aí uma coisa importante. Terceiro ano? Alô? Oi. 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 Hello. Você tá me ouvindo Oi. Bem? Oi. Não. Não? Travou um pouco. Você travou demais. Eu travei? Yeah. Professor, sabe quando você falou e agora? E deu uma bugadinha na sua voz e eu não consigo falar. Ficou mudo. Mas agora vocês estão conseguindo me ouvir bem? Não. Ok. Se ficar de novo, vocês me avisem, tá? Yes. Ok? Yes. Yes. Ok. Então, vocês vão... Pois é, can't são coisas que nós podemos fazer in a field trip e can't coisas que nós não podemos fazer, né? Aí nós vimos aqui algumas ações, por exemplo, can we take pictures? Lembra? Can we touch things? Can we pet animals? Can we have a snack? Can we run? Vocês lembram dessas ações? Sim. Yes. Turma? Sim. Sim. Travou de novo, gente. Espera aí, gente, que eu vou ver se eu abrir a porta aqui. Para de travar, só um minuto, tá? Travou até muito, tô um pouquinho. Ela saiu da aula. Caminho. Ela ainda tá na aula. Entendi. A professora tá com o som aberto agora. Professora? Ela tá Pronto, gente, voltei. Viva a câmera. Vocês estão me ouvindo agora, bem? Muito. Sim. Melhorou? Sim. Yeah. Yeah. Vamos ver, se travar de novo, vocês me avisem, tá? Yes, professora. Yes. Então tá, beleza. Ô, gente, então vamos para o page 49, para a gente corrigir. Essa aqui, certo? Number 4. Eu quero ajudar. Hã? Quê? Não coloca a letra pequena, senão eu não consigo enxergar direito. Você consegue enxergar as letras que estão aqui? Não coloca muito pequeno igual a professora Adriane coloca, não, senão eu não consigo. Não, mas essa aqui você consegue enxergar? Sim. Yes. Ok. Yes. Consigo. Yes. Tudo bem.
Então, eu quero ajudantes para responder a number four. Levanta a mão quem quer me ajudar a responder a number four. Eu! Nicolas? O Bernardo quer! Bernardo? Quem mais que fez o homework que vai me ajudar? Ixi! Vai, eu, gente, vocês não estão fazendo... Teacher, eu nunca levantava por causa que é... Eu não sei como levantar a mão no celular, então é quase que eu não tenho livro. Ah, eu achei que se fosse por isso, eu deixava você falar, Elis. Mas eles vão acompanhar, vamos lá, turma. Vamos começar, Nicolas. Gente, primeira coisa que nós temos que fazer é analisar essas imagens, né? Olha aqui, em cada uma delas, tem uma pessoa fazendo uma coisa diferente, tá? Então, por exemplo, aqui nessa imagem, gente, number one, what is he doing? O que tá fazendo? What is he doing? Explain a exhibit. Ah, he is explaining an exhibit. Ok. E então, aqui faz uma pergunta. He é para meninos. Você lembra disso, turma? She para meninas. Is he explaining the exhibit? Yes, he is or no, he isn't? Yes, he is. Yes, he is. No, he isn't. Why, no? Yes. Yes or no, turma? Yes. Yes. Ah, tá. Yes, olha aqui. Ele explain. Very good. Agora, nessa imagem de number two, gente, nós temos a girl e ela está buying, comprando, buying. What is she buying? A Panda Toy. A teddy bear. Aqui tá falando que she's buying a snack. Eu vou pedir pro Nicolas me ajudar pra gente responder essa. Vamos lá, Nicolas. Is... She... buying a snack. E aí, turma? Yes, she is or no, she isn't? No, she isn't. No, she isn't. No, she isn't. Olha aqui, turma, na imagem. She isn't buying a snack. Isso aqui não é um snack, né, turma? Deixa lá, professor. Oi? Deixa lá. Eu vou voltar lá. Pode ficar tranquilo, viu? É porque a imagem aqui é maior. She's not buying a snack, turma. She's buying a teddy bear. Ok? Voltei já. Professora, no meu computador aqui, que eu tô usando o livro web, tá aparecendo... Não, tá pre... não é o no, é só o is it. É Heitor que tá falando? Sim, aqui no meu não tem o no aqui, que tá certo aqui no meu aqui. Tá só com o is it. Ah, então completa aí, viu, Heitor? Mas... Que eu já fiz a atividade, daí o meu já tá certo aqui. Ah, ok, ok. Podemos ir para o próximo? Pode tirar. Então, vamos lá. Agora nós estamos falando de they, eles, ó. A girl, and a boy. What are they doing, class? What are they doing? Very good. Verga. Que eles estão fazendo, turma? What are they doing? Eles estão na fila. Ah, standing in line. Yes, perfect. They are standing in line. Yeah. Então, a pergunta é feita. Eu vou pedir agora para o Bernardo me ajudar. Bernardo, are they... Yeah.
Standing. Cadê a pessoa que pode me ajudar? Standing, posso pôr? Pode. Ok. Are they standing in line, turma? Yes, they are or no, yeah. They aren't? Yes. Yes, they are. Yes, they are. Are. Yes. And they are. Dúvida aqui na 1, na 2, na 3, turma? Não. Ok. Não. Tem gente copiando ainda? Sim. Não, não. Yes. No, no. Pode tirar, professor. Ok. Pode não, tô escrevendo. Ok. Professor, depois de 2000 anos depois... Oh, gente, mas cada um do seu tempo, né? Assim mesmo. Eu escrevo devagar, pra minha letra não ficar feia. É bem esperto. Ele vai falar que acabou daqui a 3 minutos. Cinco, quatro, três minutos. Não, menina, não consegue copiar uma treta. Eu já acabei. Ok, let's go. Eu também. Agora vamos para o number 4. Turma, what are they doing? Eles estão assistindo o teatro. Um teatro. Então, é um puppet show. Nesse caso aqui é um puppet show. É uma apresentação de bonecos, tá vendo? Puppet show. Uhum. E na outra, professora, o macaco tá... Não, peraí, nós estamos na number 4. Calm down. Quem quer me ajudar a responder a number 4? Eu não. Se puder repetir, eu agradeceria. Quem tá com o nome de Cris? É o JB. Sou eu. Quer me ajudar? Quero. Ok, vamos lá. Are they? Uou. Watching. De assistindo, né? Yes, they are or no, they aren't? Are they watching a puppet show? Yes, yes, they are. Or no, they aren't. As you wrote. Yes, they are. Very good. Very good. Então, turma, o que a gente conclui aqui? Que they are watching a puppet show. Watching. Igual eu falo, watching TV. Entendeu? Yes, they are. Agora, number 5. Escrevendo. Pode escrever. Acabei. Isaac, vamos. Ok. Turma, agora number 5. What are they doing? Vai, vou pro macaco, professora. Tira desse aí. Quê? Pronto, terminei. Ok, já perguntei. What is it doing? Ah, só letra B pra gente fazer, menina. Okay. É que eu tenho só uma questão do macaco. Professora, eu posso responder a próxima? É o outro Rosinho. Ok, show.
Você quer responder a 5 ou a 6? 5. Então vamos lá, Heitor. Is it posing for a picture? Posing for a picture? Yes, it is or no, it isn't? No, it is. So it is. Yes. Yes, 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 it is. Very good. Então, gente, o que, que a gente consegue concluir aqui? Na minha vez, eu preciso. Professora. Volta lá, professor. Espera. Quando tiver silêncio, eu volto. Gente, o Heitor mesmo eu quase não ouvi. Heitor, você quer responder a 6 para mim? Sim. Ok, então vou voltar. A number 5, gente, pergunta assim, is it posing for a picture? Yes, it is. The monkey is posing for a picture. Ok? Agora a number 6. Você lembra que eu ensinei what is take a nap? Oh. Aqui tá perguntando, is he taking a nap? Yes, he is or no, he isn't, Heitor? No, he isn't. No, he isn't. Professor, geração anterior. Muito bem, Heitor. Agora, turma. He is not taking a nap. He is taking an ice cream. Ice cream. Yes. Ok? Ok. Então, quem tá copiando, copie, por favor, pra gente ir pra próxima. Acabei, teacher. Teacher, acabei. Pode tirar. Acabei. Não, tem mais um. Não, tem mais um. Pode tirar, não, professor. Pode tirar. Vou sair, sim. Então, vamos para a próxima. Professor. Já, terminei. Ah, não, o Isaac. Deixa o Isaac. Eu acabo primeiro do que ele. Não tem problema, gente. É cada um no seu tempo. Terminei, professor. Ok, então vamos para a próxima, né? Let's go. Agora, number 5. Number 5. Vamos desativar o microfone, terceiro ano, please? Thank you. Então, vamos lá, gente. A number 5 fala o seguinte. Look at the pictures and correct the sentence. Então, look at the pictures and correct the sentence. Então, primeiro vamos look at the picture. Let's go. Number one, gente. He's listened to the guide. Is he listened to the guide in number one? No. No. What is he doing? Listen to a music. Listen to music, okay. In number two, is she drinking orange juice? I don't know. É, realmente, eu entendo. É porque aqui a imagem tá preto e branco, mas ela não está bebendo orange juice. É water, água, ok, Tu? Ok. Então, dá pra ver na garrafinha, tá? Então, is she drinking orange juice? Yes or no? No. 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 What is she drinking? Water. Water, perfect. Water. Are they holding cats? No. Ah, what are they doing? Dogs. Bulldog. They are holding dogs. Yes. Ending number 4, gente. Duas expressões que a gente ainda não tinha visto. Stand up and sit down. Stand up é de pé. Sit down, sentado. Down. Deixa eu só fazer um teste aqui, rapidinho. Quando eu falar stand up, todo mundo stand up, please. Para ver se vocês entenderam. Stand up.
Tem gente que não entendeu, não, ó. Stand up. Stand up. Sit down. Sit down. Wow. Ah, teve uns aí que não entenderam o que, que é stand up e sit down, não. Vamos fazer só mais uma vez para os colegas que não entenderam. Stand up. Stand up. Yeah. Ok. Sit down. Ah, ok. Teve gente aí que eu não vi standing up, não, hein? Tô de olho. Eu também, professora. Agora, este boy aqui, gente. Is he standing up? No. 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 What is he doing? No. What is he doing? No. I'm sad. What is sit he doing? Down, sit down. Ah, perfect. He's sitting down. He's sitting down. Very good, class. Vamos escrever isso, então? Very good. Let's go. Cadê a Vocês estão vendo? Não, pra mim não. Não, não. Gente. Aqui, ó, eu tô aqui achando que vocês estão vendo. Sorry. Desculpa, desculpa. Sorry, sorry. Desculpado. Agora eu tô apresentando. Pronto. Eu escrevi o que a gente acabou de responder, viu, turma? Para quem ainda não tinha feito, let's go. Ok, já acabaram? Não. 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 Ok. Gente, o microfone, se não estiver falando, tem que ficar desativado, viu? Vamos ter atenção nisso aí. Você sabe que é muita coisa para escrever, né, professora? Então você não vai perguntar se terminou. Ok, eu vou ter paciência. I'll be patient. Professora, eu tenho dog. Você tem dog? Do you have dogs? É bom dog. Eita, eu tenho um cortador de grama. Professora, acabei. Ok. G. W. Teacher, eu tenho um pet. Vou dar de dois. Ah, which pet do you have? W. Tem um gatinho e um cachorrinho.
It's a cat and a dog? Falta já duas para mim. Falta três e a quatro. Ok. Também. Ok. Não, Isaac, é só. Gente, eu acabei. Ok. Tia. Teacher, como fala bom na Inglaterra? Fala good good, fala good good ou fala de outra forma? É outra forma, é um candy, chocolate, depende. Ah, legal. Uhum. H-O-L... G G V O A última questão para mim, professora. Ok, waiting. Agora você não me alcança mais coisa. Como eu disse que eu já fiz, eu nem preciso fazer aqui, já tá feito. Ah, é? Porque na verdade era homework, né, turma? Oi? Não entendi nada. Era homework. O que é homework? Não sei. Para casa. Vocês tratem de começar a fazer os meus homework, viu? Professora? Oi. Falta um. Já vou terminar agora, viu? Eu vou fazer devagarzinho. TMJ. D-O. Deu? D.O. Microfone fechado. Acabei, professora. Ok. Tem mais alguém fazendo? Posso tirar? Pode tirar. Não. Pode tirar. Não é para discutir entre vocês, não. Estou fazendo uma pergunta. Posso tirar? Espera umas pessoas, professora. Yes. Eu não perdi. Vou mutar. Enquanto vocês estiverem falando, eu vou mutar o microfone de vocês. Eu não perguntei quem terminou, gente. Eu perguntei se eu posso tirar. Se alguém ainda está fazendo, vai falar, professora, espera. Tem alguém ainda fazendo? Sim, eu, professora. Ok, então voltando. Professora, você... Aí tem alguns coleguinhas que ainda não acabaram, então tem que esperar eles. É, fazer o quê? Não é por causa que os outros acabaram? Um pode ter acabado, mas o resto não, então tem que esperar. Verdade. Senão aquele coleguinha fica pra trás. E aí. Ele fica sem fazer. Eu concordo, verdade. Vontade de dormir. O Isaac vai desligar o microfone, né, Luca? Pronto? Não. Ok.
Porque às vezes aquele coleguinha que não acaba, ele fica, né, assim, sentido, porque os outros conseguiram e aquele não. Não, eu não quero ninguém sentido, quero todo mundo feliz na aula de inglês. Sim, a aula de inglês é pra gente aprender e divertir. Com certeza. E ninguém ficar pra trás. Verdade. Professora, é porque tem uma pessoa que entrou na aula agora. Quem entrou agora? Eu não aceitei ninguém agora. Sir. Alguém entrou, tava 22, agora tá 23. Pode ser que entrou antes e você não viu. Terminei, professora. Ok, very good. Então, let's go, turma. Agora vamos sair da página 49. E vamos lá para a Unit 1 de novo. Vamos lá, todos juntos. Beijo. Ô, turma. Então, nós paramos aqui na página 9. Page 9. É qual página? Calma. Eu gostaria de ler esse texto com vocês, mas não agora, tá? Então, eu vou pedir para vocês colocarem na página 12. Página 13? Calma aí, eu tô na página 24. 12. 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 Minha mãe não sabe inglês, não. Mas, ô Luca, toda aula minha você vai falar isso? Sua mãe não sabe, você ajuda ela a aprender. Vamos lá. Yes. Professora, a página 27? 12. Viu, Luca? Professora, qual é a class de hoje mesmo? Class 26. Eu faço inglês sozinho. Não, gente, deixa eu falar uma coisa com vocês. Às vezes nossos pais sabem inglês, às vezes não, mas a ideia é que vocês aprendam. Nem que seja para vocês ensinarem eles. Não pode me dar como justificativa isso, viu, Luca? É você que tem que aprender. Entendeu? Eu não gosto que meus pais me ajudam, porque eles já sabem muito de inglês. E eu não sei, então quero aprender. Não quero que eles fiquem me dando resposta me ajudando, eu quero aprender sozinho. É uma boa, né, Lu? A minha mãe, por exemplo, não sabe nada. Eu tenho que ajudar ela. Sim, como minha mãe já sabe, meu pai e o Arthur, meu padrasto, já sabem. Todo mundo sabe, menos eu. Então, eu não quero que eles fiquem me ajudando. Porque eu quero fazer sozinha. Se tiver uma dúvida numa palavrinha, eu pergunto com eles. Mas se for isso, eu faço sozinha. Isso mesmo, Ana Lu, arrasou. Arrasou, viu? Ó, prestem atenção, turma. Nós vamos fazer uma atividade listen, ok? Listen. Então, eu preciso de vocês bem concentrados para ouvir e fazer the activity, ok? Então, let's go. Hipótese nenhuma pode abrir o microfone, ok? Porque senão atrapalha o áudio do colega. Primeiro, vamos analisar essa imagem aqui, turma. O que nós temos aqui? Um zoo. Vocês lembram que a gente estava estudando different field trips? Em different field trips, a gente pode ter museums, parks, zoos. Vários desses lugares a gente pode passear com a escola, não podemos? Para estudar? Pois é. Esse field trip aqui é o zoo. E o que a gente vê aqui, olha? Nós temos uma cage com um lion. We have people. Matt, Sarah, Mr. Jones, Ted, Sue. We have monkeys, right? Parece, gente, que o Mr. Jones é o guide. Não parece? Mr. Jones is the guide. Sarah is taking pictures. Estão vendo aqui? Ela com o smartphone dela. Sarah is taking pictures of the monkeys.
Ted e Sue are having a drinking soda. Soda refri, viu, gente? Ted and Sue are drinking soda. I love soda. I don't drink soda. Acreditam? Do you believe? What? I don't like soda. But how? Vocês acreditam em alguém que não bebe coca? Soda? Sou eu, não bebo. Eu bebo. Teacher. I love coca. Minha família aqui que mora aqui comigo aqui, ó, no quintal, eles não bebem refri, não curtem quase nada de música, só eles não gostam de refri, não gostam de suco de potinho. Eu também não gosto, não. Eu, hein? É igual eles, ó. Vocês não gostam de nada? É a melhor coisa do mundo. Gostam de água, chá, suco natural. Eles não gostam de carne. É muito bom pra saúde. Professora, sua tela não tá aparecendo. Eu também não gosto de suco natural, não. Ah, não, aí não, é demais, gente. Vou até mutar vocês, isso é um absurdo. Suco natural tem que gostar. Ô, turma, ó, presta atenção, vou tocar o áudio, tá? E aí, o que vocês vão fazer? Listen e number, e numere. Vai, Thiago. Track 5. 1. Sue and Ted are drinking sodas. 2. The lion is sleeping. 3. Sarah is taking a picture with her cell phone. 4. The monkeys are climbing a tree. 5. Mr. Jones, the teacher, is talking to the students. 6. Matt is listening to the teacher. Vocês entenderam, turma? Por exemplo, Matt is listening to the teacher. É o number 6. Yeah! Então, calma, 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 que eu quero que todo mundo entenda. A última frase eu vou fazer com vocês, para vocês entenderem o que é para fazer, tá? A última fala assim, 6. Matt is listening to the teacher. Matt é letter B. Então, eu vou colocar aqui B, 6. Entenderam? Entendeu? Quando eles forem falar... Professor, sim, só um minuto. Eu não tenho esse negócio, não. Não, de vocês é diferente, gente. De vocês é assim, ó. Exatamente. Isso, entendi. Aí é só numerar aqui, ó. No Matt, vocês vão pôr 6. Quando falar de Ted and Sue, vocês vão colocar o número que falarem, entendeu? Vou tocar de novo, tá bem? Vamos lá. Oi, Caio. Caio? Professora. Aqui. Eu ia falar pra você tocar de novo. Que antes eu não tinha entendido nada. Quando você explicou, aí eu entendi. Vocês vão ver que agora a segunda vez que tocar vai ficar melhor. Vamos lá. Track 5. 1. Sue and Ted are drinking sodas. Isso tem demora pra sair. The lion is sleeping. 3. Sarah is taking a picture with her cell phone. 4. The monkeys are climbing a tree. 5. Mr. Jones, the teacher, is talking to the students. 6. Matt is listening to the teacher. E aí, ficou melhor de entender agora? Professora, é porque ele uma cortada, Não tá dando prova direito. Mas eu acho que deve ter sido sua internet. Mas agora deu para entender, pelo menos um pouquinho. Exato. Vai. Professora, você conseguiu numerar? Não, só numerei a primeira que você falou, que é a 6.
Então eu vou tocar a última vez, tudo bem, turma? Vamos lá. Track 5. No money. 1. Sue and Ted are drinking sodas. 2. The lion is sleeping. 3. Sarah is taking a picture with her cell phone. 4. The monkeys are climbing a tree. 5. Mr. Jones, the teacher, is talking to the students. 6. Matt is listening to the teacher. Yay! Só consegui numerar 1, 5 e 6. Oh, o que vocês conseguiram? O que vocês conseguiram já tá ótimo. Vamos ver o que vocês conseguiram. The lion is sleeping. Qual o número que... Qual... Aliás, vamos fazer diferente. Qual que é o number 1? Ted and Sue are drinking soda. Perfect. Ted and Sue are drinking soda. Number 1. Quem não conseguiu 1, faz aí. Number 2. Qual que é o number 2? Lion. The lion is sleeping. Sleeping. Muito bem. Quem não fez a 2? The lion is sleeping. Number 3. Sarah is taking pictures with her smartphone. Certo? Number 4. Yes. Match. Number 4. Match. Monkeys. Monkeys. The monkeys are climbing. The monkeys are climbing the tree. Oh, no. E 5. Mr. Jones, the teacher, is talking to his students. Muito bem. E o Matt é o 6. Arrasaram, turma. Professora, qual que é a 4 mesmo? Qual que é a 4, gente? Fala pro colega de vocês. Mata. É do Minha. Thank you. Anytime. Então, gente, agora nós vamos fazer o para casa de vocês. Eu vou anotar lá na plataforma. Vai ter página 52. Tá? Deixa eu mostrar para vocês a page 52, que é o homework. Esse aqui é o homework. Ele vai falar de diferentes field trips. Ó, school, theater, planetarium, art gallery, aquarium, amusement park. Depois vocês vão marcar as colunas, por exemplo. Vou mostrar pra vocês. Peraí, gente. Gente, vocês viram as máscaras? Pronto. A number 2, vocês têm que conectar, por exemplo. You can feed the lions in the zoo. Entendeu? Coisas que you can e can't. Vocês vão ligar. Página 52. Vou anotar aqui para vocês. Professor, isso aí, o quê? O que, querido? Isso aí, o quê? Não tem gente ainda. Eu vou fazer chamada ainda. Quem tá saindo vai perder. Pelo menos nessa aula eu vou estar na chamada. Tem que estar. Tô postando aqui o para casa de vocês. E a Gummy Light. Ô, turma, eu acho que vocês foram muito bem na primeira atividade de listen de vocês, viu? Foram bem. Vamos para a chamada, então. Responder rapidinho, viu? Alexia. Yes.
Ana Luísa Abreu. Oi, professora, presente. Ana Luísa do Carmo. Ana Luísa do Carmo. Ana Luísa Gomes. Presente. Antônio. Arthur Correia. Arthur Henrique. Arthur Marques. Bernardo Abreu. Presente, teacher. Caio Gabriel. Presente, professora. Gente, quem não tem áudio, manda no chat, tá? Ou levanta a mãozinha. Presente, professora. Ok. Davi Candelori. Elias. Elias. Enzo. Presente. Heitor. Present. Isaac. Presente. João. Pedro. Presente. Presente. Luca. Presente. Maria Luísa. Maria Luísa. Nicolas. Presente. Vitor Hugo. Presente. Vitor Luan. Presente. Yasmin. Presente. Ok, very good, turma. Can I leave the call now? Hã? Can I leave the meeting now? Wow. Yes, you can. Thank you. Ok. Turma, eu vou dar para vocês 3 minutinhos de intervalo entre uma aula e outra, tá bom? Aproveita para beber água e ir ao banheiro, enquanto não começa a próxima aula. Bye bye, turma. Have a nice week. Gostei do cabelo, hein? Tchau, tia. Tchau, professor.